Autoridade Nacional Petróleo Minerais halou inspeção do posto de abastecimento combustível Companhia Realistic no Fecília. Divisão Inspeção Executa Decisão Autoridade Nacional Petróleo Minerais NIN, onde halou inspeção do posto de abastecimento combustível Companhia Realistic no Fecília e no município de Baucau, terça semana. O objetivo de inspeção é a verificar a implementação da ação coletiva SIRA. Neve recomenda ona ba companhia SIRA hodi implementa tu regulamento número 202 barra ring ronolo. Equipa técnico ANPM SIRA halau atividade ne iha município Baucau terça semana ne. Autoridade Nacional de Petróleo e Minerais ne inspetor SIRA mai halau verificação e nota kata requisitos SIRA ne ba princípios de instalação, princípios de operação, preenche requisitos, então SIRA bela retan recomendação ato com licença para SIRA com duração de bem máximo. Indicação de fazer a estrutura adicional, né, label tal e a posto de processamento, tanto a bela cria incidente e acidente em uma e a posto de processamento. E o processo da NBMA foi uma adere, 100% adere, então foi inspetor se ralou no relatório, relatório não se recomenda a reta licença. Em breve, se reta a licença para duração de 10 anos. Protocolo de inspeção, né? A inspeção se prepara se no relatório e a loram do anulo na lara, mas bem não quer dizer que vá loram no pele abam bem rua loram todo semana e lara se dá roupa. Depois quando o relatório não é tão aprovação o se quadro diretivo se dá pele foca das licenças atribuir que as licenças financeira do Brasil. Diretor Companhia Realística Teten, posto abastecimento combustível realístico no Fecília, né? Cumpre regulamento se a NPM. Essa minha am tau se este lucru să fie să răpundă să rămâi de fapt în tau falia. De a în primul care bula mă falia. Se ne hakar la să ne hakar. Am eu cumprit eu na. Am tau te lucru cu sira mă mai fixer să. Să fie răpundă grasă mă fixer mă tau falia. La la să ne hakar. Am eu cumprit. Pentru că am pe regra am pe fose am halt pe. Dar e conotor se ne hakar falia mă la să ne hakar. Ea ne pe iha. Am eu cumprit cu tona. Care că e la ya sina isu mana beke semana ida ini larang kari kami komplit karena ini kalau komplit. Trabalhador nebe serviço e a companhia realistic amutuk emana ing lima, composto si feto tolu, mane rua no companhia Fecília emana ing nen, composto mane hat feto rua. Posto abastecimento combustível companhia realistic no Fecília nudar infraestrutura usi atividade downstream nebe existe ona molok decreto lei número ida bararing roron resingida honia regulamentar complementar sira. Abraão Amaral, GMN.